E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais uma dica de tunagem e configuração de setup. E como eu havia prometido, hoje a gente só vai falar sobre cambagem. Para quem não sabe, os ajustes apropriados de cambagem são cruciais para você conseguir velocidade máxima nas curvas. Sabendo disso, quando a cambagem é ajustada corretamente, ela permite a toda a superfície do pneu aderir à pista. Como as nossas configurações de tunagem é para corrida de circuito, então a gente vai focar em cambagem negativa. Uma observação: para mim saber se esse conteúdo é relevante para você e se eu devo trazer mais vídeos como esse, eu preciso que você deixe um like aí e, se possível, um comentário no final do vídeo. Eu vou deixar fixado nos comentários todas as dicas do canal. Depois você dá uma olhada lá para você ver se tem algum vídeo que pode te ajudar a melhorar o seu desempenho no jogo. Lembrando que a dica de cambagem que eu vou passar para você pode usar em qualquer jogo de corrida que tenha um ajuste de cambagem. Como você está vendo aí, tem três exemplos de cambagem. O primeiro é a cambagem negativa, que é o que a gente mais utiliza. Ela ajuda a maximizar a aderência do pneu no momento em que a gente está fazendo uma curva. O segundo exemplo é um camber neutro. Como você está vendo ali, ele tem a área de contato total do pneu ao solo. Isso ajuda na frenagem e na aceleração. O último exemplo é camber positivo. Muitos artigos em inglês falam que é mais utilizado em configuração de carros fora de estrada. Nesses exemplos, eu deixei tanto a positiva quanto a negativa bem exagerada para você ter uma ideia de como é o efeito de cambagem. Uma coisa importante que você não deve esquecer na hora de você regular a cambagem é que na leitura da telemetria, o pneu tem três partes, que é o lado interno, o centro e o lado externo. Esse aqui é um exemplo de telemetria do Forza Motorsport 7, mas esse layout aqui você pode encontrar em qualquer jogo de simulação ou um jogo que tenha configuração de tunagem. Essa leitura de temperatura de pneus é muito boa para você fazer a configuração de cambagem do seu carro. Agora eu vou te dar um exemplo de como que funciona o efeito da cambagem. Vamos imaginar que você vai fazer uma curva para a esquerda, o seu carro pesa 1.000 kg e você colocou -2.0 de camber negativo. Assim que você entrar na curva, a força G lateral vai empurrar o peso para o lado externo, para a roda do lado de fora. Então a sua cambagem que estava -2, ela vai ficar neutra, ela vai ficar em zero. E toda a superfície do pneu vai ter contato no chão, e assim vai te dar mais aderência para você fazer a curva. Lembrando que esse exemplo é bem extremo, é só para você ter uma ideia de como que funciona na prática. Nesse exemplo aqui do Forza Motorsport 7, observe que a cambagem está com 1,54 graus. E eu quero que você olhe a reação da cambagem no momento em que eu faço a curva. Essa aqui é uma das melhores formas de você achar a cambagem negativa ideal para o seu carro, para o circuito que você vai correr. O importante é você não deixar a cambagem positiva no momento em que você vai fazer a curva. Ela sempre vai estar um pouco mais negativa porque você já deixou o pré-setup de cambagem negativa. Agora vamos imaginar que você vai fazer uma curva para a esquerda e você deixa o camber em zero, ou seja, uma cambagem neutra. Esse tipo de cambagem não é recomendado para quem vai correr em circuito. Como você está vendo no exemplo, a força G lateral vai fazer com que a sua roda fique com a cambagem positiva. Isso vai fazer a superfície do seu pneu perder contato com o solo e você vai perder aderência no momento em que você está fazendo a curva. Você também pode fazer uma configuração de tunagem de cambagem observando a temperatura dos pneus. Uma dica que eu te dou é que, se o circuito, a maioria das curvas, for para a esquerda, você deve ficar observando a temperatura e a cambagem do lado direito do seu pneu. Quando você for fazer uma cambagem negativa, observando a temperatura dos pneus, você vai observar que o lado interno é mais quente do que o lado do meio e o externo. Observa uma coisa, eu coloquei a cambagem em -5. Tem muitos jogadores que não têm experiência que acham que, ah, eu vou colocar uma cambagem absurda e eu vou fazer muita curva. O que está acontecendo na telemetria? Eu estou com a diferença de temperatura muito grande. Isso vai me gerar desgaste dos pneus, falta de aderência na reta. E se a gente sair da temperatura e ir para a telemetria da cambagem, você vai ver que no momento em que eu faço a curva, a cambagem fica muito negativa ainda, ela não fica neutra. Ou seja, eu não estou aproveitando 100% da aderência do pneu ao solo.
Então, se você for fazer uma regulagem de cambagem observando a temperatura dos pneus, não deixe uma diferença muito alta do lado interno do pneu com o lado externo, no máximo até 2,5 graus. Você pode pegar como exemplo, se o lado interno tem 100 graus, o meio pode estar até 99 e o lado externo até 98. Essa variação de temperatura vai depender muito do circuito que você vai correr. Num circuito onde tem bastante curvas, o lado interno sempre vai ficar mais quente. Só que você tem que observar o seguinte, no momento em que você está fazendo a curva, é importante que o lado interno, meio e externo do pneu esteja com a temperatura bem próxima. Isso vai indicar que toda a superfície do pneu está aderente ao chão. Agora, se você faz a curva e percebe que o lado interno está muito mais quente do que o meio e o externo, isso quer dizer que a sua cambagem está muito negativa. Se você faz uma curva e percebe que o lado externo está muito mais quente do que o meio e o interno, quer dizer que sua cambagem não está negativa o suficiente. Como você está vendo nessa sequência de curvas, do lado esquerdo na telemetria, a temperatura dos três lados dos pneus sempre estão tentando se igualar no momento em que eu estou fazendo a curva. Isso indica que a cambagem não está exagerada e toda a superfície do pneu está aderente ao chão no momento em que eu estou fazendo a curva. Para finalizar, é bom você saber que você não vai conseguir fazer uma configuração de tunagem perfeita para todos os circuitos, e isso inclui a configuração de cambagem, porque cada circuito tem suas características. Alguns circuitos têm ondulações, outros circuitos são bem planos, mas você não precisa se preocupar, porque a maioria das configurações de tunagem que a gente faz, por exemplo, se você for fazer uma configuração no circuito de Catalunha ou em Silverstone, que são circuitos bem técnicos, geralmente quando você faz uma configuração de tunagem nesses circuitos, você se dá bem em outros também, porque eles, como eu disse, né, são circuitos bastante técnicos que exigem uma boa configuração de tunagem. Lembrando também que em circuitos ondulares como esse aqui, a sua cambagem por temperatura de pneu ou pela telemetria, pela cambagem mesmo, não vai ficar perfeita, principalmente nesses circuitos ondulares onde você sobe na zebra e o carro levanta toda a lateral dele, joga peso para o outro lado. Então você não precisa se preocupar em ser perfeccionista, e não se esqueça de deixar o seu like aí, um comentário no final do vídeo, para me saber se esse tipo de conteúdo aqui é relevante, para mim não fazer conteúdo à toa. Lembrando que essa teoria aqui você pode usar em qualquer jogo de simulação, porque essa teoria ela é válida para todos os jogos, inclusive o Forza Horizon também, que tem configuração de tunagem. Outra coisa, sempre que você for fazer uma configuração de cambagem, eu recomendo que você mexa primeiro, principalmente no caster, porque se você fazer uma configuração de cambagem e no final você mexer no caster, você vai alterar ela. Eu posso até futuramente trazer um vídeo falando só sobre o caster. Mas antes a gente vai testar esse vídeo aqui para ver se esse conteúdo é importante. Porque se você pesquisar aí Forza Motorsport, Forza Horizon, você vai ver que não é todo mundo que gosta de configuração de tunagem. Nesse circuito aqui eu estou correndo com a configuração de tunagem do Slap Vela. Eu estou na volta 13, como você está vendo aí. Eu não estou usando controle de tração, nem controle de estabilidade. Eu estou usando o estressamento de simulação. No canal eu falo sobre todas as assistências que eu desliguei. Inclusive, eu vou deixar fixado nos comentários todas as dicas que tem aqui no canal. Eu recomendo você olhar, se caso você não tem muita experiência. Agora que eu terminei minha volta, vamos ver minha posição no recorde mundial desse circuito. Como você está vendo aí, eu consegui pegar o top 1 do mundo. Eu espero que você tenha gostado dessa dica. Qualquer dúvida, sugestão, deixe aí nos comentários e até a próxima.